se maquiar, porque hoje vai ter queimada e vai ser uma coisa muito boa, queimada. Não vou perder por nada. É um evento que acontece aqui em Brasília, todos no Parque da Cidade, um local que é encontrado gays, lésbicas, as drags, fazer aquela bagunça, né? Divertida. Já comecei com meu olho, mas sumi com marrom e com preto. Agora eu vou passar meu delineador. Oh,
Watch me, nay-nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me, nay-nay.